Oi gente, tudo bom? No vídeo de hoje eu vou fazer slime. Pessoal, já vai deixando o seu like, se inscrever no canal, apertando as notificações para não perder nenhum vídeo, porque o vídeo está muito legal. Gente, eu vou pegar o pote e vou fazer nesse potinho aqui. Produção, me dá a cola, por favor. Gente, eu vou pegar a cola, ele vai pegar a cola pra mim. Gente, eu vou usar esse frasquinho, tá? Gente, eu vou colocar tudo. Olha. Gente, ó. Deixa eu colocar uma cola glitter, olha. Gente, tá bom, não quer sair mais. Olha, gente, vai ficar pequenininha, mas dá pro gasto, né? Olha, gente, eu vou colocar essa cola aqui. Olha, gente, eu não vou colocar tudo. Eu vou colocar só isso. Ó, só pra dar cor mesmo. Olha, gente, que linda. Parecendo palmeirense. Olha, gente, que linda. Produção, pode me dar o ativador. Gente, eu vou usar água barricada. Tá dissolvido bicarbonato de sódio, mas vocês que sabem. Tá com bicarbonato de sódio. Gente, eu não vou colocar muito, vai que isso daqui ativa rápido. Mas eu coloquei pouquinho bicarbonato pra não endurecer. Gente, peraí, eu vou pegar o pano e já volto. Gente, eu fui pegar o pano, já limpei a mesa, não tá muito limpada, porque fui rapidinho. Olha, gente, eu vou colocar mais, porque tá assim, olha. Eu vou colocar mais água barricada com bicarbonato. Olha, gente, tá dando a consistência. Um pouco aqui. Oi, gente, quando tiver no ponto, eu já volto com vocês, tá bom? Tchau, tchau. Peraí. Eu já comecei faz tempo. Gente, eu tô colocando mais um pouco. Dá mais aquele pá, sabe? Olha. Gente, ela tava muito dura. Eu tentei amolecer ela e ficou assim. Ela não tava muito dura, mas... Olha, gente, ficou assim. Agora eu vou tentar fazer os testes, tá bom? Produção, pode falar o primeiro teste. Clique. Gente, clique, olha. Vamos ver o clique dela. Gente, vocês comentam aí se vocês gostaram da cor, gostaram dos coisas dela, sabe? Dos barulhos. Olha, gente. Olha, gente, esse foi o clique da minha. Se vocês gostaram do clique, hashtag clique, entendeu? Olha, gente. O próximo, produção. Cachoeira. Gente, a cachoeira. Ó, gente, espera aí. Gente. Ó, gente, a cachoeira. Ela não tá caindo muito. Ó, gente, aqui em cima. Gente, ela tá meio dura ainda. Próxima produção.
Estourado. Gente, o Robocop. último estourado, na verdade é o penúltimo, que o último é a bolha. Gente, o estourado. Olha. Tá fazendo bastante estourado, né, gente? Gente, o último que é a bolha. Gente, ela tá pequena, mas eu acho que ela vai fazer uma bolhona. Gente, desculpa, tá? Que grudou ali nas coisas, mas vamos de novo. Tem 3 chances. É. Mas eu só vou fazer 2. Deixa eu ocupar aqui a mesa. Gente, não vai fazer uma... Gente, eu não sei porque não tá fazendo, mas a última chance. Gente, desculpa o barulho que é lá embaixo, na vizinha. Gente, olha, fez o olho, né? Gente, então foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Já deixe seu like e se inscreva no canal. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo.